Ao longo desses 5 anos fazendo o Trip Transformadores, a gente foi aprendendo muita coisa, o próprio processo foi revelando muita coisa pra gente. Uma das mais incríveis foi que os premiados, os homenageados, quando eles se encontram, acontece uma coisa mágica, é como se eles se conhecessem há muito tempo, é como se fossem peixinhos ali do mesmo oceano que de repente se encontram e começam a nadar junto, potencializam muito aquilo que elas pensam, aquilo que elas conseguem realizar. Então a gente já viu projetos incríveis nascendo, né, de botar essas pessoas juntas. Isso é absolutamente maravilhoso. Suponhamos que a gente está aqui, né? A gente começou com essa ideia toda. Aí a gente chamou o fulano, que chamou o ciclano, que cada um dele está abrindo uma porta diferente, que no fim está conectado ao mesmo lugar. Eu me realimento na medida que eu encontro ainda pessoas que estão interessadas em mudar, são transformadores realmente. Eu fui uma pessoa transformada pelos livros, então por que não os outros também? Hoje a internet mudou o centro geográfico do mundo. A cultura, a arte, ela tem esse poder de transformação porque ela sensibiliza a pessoa. A arte tem esse poder de humanizar a pessoa, né? A juventude também, ela é muito ativa nos bairros pobres e mais radical do que nós fomos. A partir do momento que você começa a gerar consciência dessa possibilidade, você começa a transformar a sociedade de uma forma muito louca. Você não cria um cidadão, você desperta o cidadão que já está na pessoa. As pessoas estão tomando consciência que elas, ela que realmente tem o conhecimento. Então o que a gente faz aqui é levar a autoestima para que a gente possa mudar o bairro e não do bairro. Este encontro parecia absolutamente inviável 30 anos atrás, 20 anos atrás. Eu vejo que essa nova geração está muito mais informada, entende a importância. Essa é uma das razões do meu otimismo. Você já viu alguma notícia assim, no Jornal Nacional, abrindo o William Borda, falando assim: senhoras e senhores, o Sebastião hoje amanheceu feliz. Uma coisa que você viu, que né, te conectou, e o que você está fazendo, a sua ação também vai transformar outros, né? Vai motivar, vai tocar outras pessoas. Quando eu faço alguma coisa assim, eu sinto mais prazer do que o que eu sou capaz de dar. A gente fez um museu com a linguagem do caboclo simples daqui, né? E museu é para contar a história do povo, né? O museu não é lugar de coisa velha, ele tem que ser um lugar vivo. Como diz Adélia Prado, né? O universal está no meu quintal. O solo tem de manter os animais e o homem, tudo o solo tem de manter. O pessoal faz uma relação da ideia, uma ideia de terra com sujeira e não de terra com nutrição. Então a gente procura assim mostrar como que são as culturas, como ver a natureza com outros olhos. Eu fui abraçado por essa terra. Ficou uma coisa tão forte que, de alguma forma, eu sempre quis facilitar um pouco a vida das pessoas. Eram mulheres que tinham sido tão desvalorizadas e desrespeitadas que elas tinham perdido a capacidade de fala. Elas tinham medo de falar. Hoje, minhas professoras, que conviveram comigo a minha infância, desde os 7 anos, elas dizem: Maria, o que foi que aconteceu com você? Que transformação é essa? Obrigada por receber-nos. Obrigado a você. Obrigada mesmo. Prazer te conhecer. Coração. Seja sempre bem-vindo aqui. Muito obrigada. Bicaça, sucaça. Muito obrigada. É isso mesmo. Porque estamos em uma única casa, fim de conta. Porque estamos em uma única casa, fim de conta. Sim.